Todos os dias nós temos a missa pela manhã, 7 da manhã, e à noite, às 7:30 da noite. A cada dia estão vindo pessoas dos bairros, das outras paróquias, das comunidades. Viliane? Nasceu aqui, nessa igreja. Aqui, a capela da Fazenda Caruru. Então, uma devoção de 241 anos. E toda Caruaru é convidada a participar dessa festa, porque Nossa Senhora da Conceição é a mãe dessa cidade. A cidade nasceu sob o olhar de Nossa Senhora da Conceição. Padre Silvano, quem foi Nossa Senhora da Conceição? Algumas pessoas não conhecem, né, a história. É a mesma Maria, mãe de Jesus. Esse título porque é um dogma de fé. Para nós cristãos católicos, Maria foi concebida sem pecado. Então, Conceição quer dizer isso, concebida. Então, ela é a Imaculada Conceição, ou seja, ela foi concebida por Deus sem mácula, sem pecado, sem defeito nenhum. Então, essa é uma verdade de fé para nós cristãos católicos. Então, nós celebramos, na verdade, esse dogma, que Maria foi concebida sem pecado. Então, Padre Silvano, faça o convite para os fiéis para que eles possam participar daqui das celebrações. Muito bem, convido toda a população de Caruaru, principalmente os cristãos católicos, para participar desta novena e participar principalmente do dia 8 de dezembro, que é a solenidade da Imaculada Conceição. Então, no dia 8 nós teremos missas às 7 da manhã, às 10 horas da manhã, às 15 horas e às 18:30 aqui no pátio da igreja. Após a missa das 18:30, nós teremos a procissão pelo centro da cidade. Muito obrigada, Padre Silvano. Nós estamos aqui, conversamos agora com o Padre Silvano. Enquanto a gente estava aguardando o Laís voltar, nós estávamos conversando com uma fiel aqui de Nossa Senhora da Conceição. Vamos conversar aqui com ela bem rapidinho. Bom dia, como é o nome da senhora mesmo? Maria do Carmo Nunes. Então, Dona Maria, qual a importância de Nossa Senhora de Nossa Senhora da Conceição na sua vida? É a importância de Nossa Senhora da Conceição, ou qualquer denominação, é essencial, porque nós não vivemos sem uma mãe, e ela é a nossa mãe, pois ela foi nos dada quando Jesus estava na cruz, ele deu a mãe dele a nós. E ao mesmo tempo disse a ela que nós éramos seus filhos. Por isso é a importância. Quem não tem assim uma devoção por Nossa Senhora, né? Não sabe o valor de uma mãe. Então, quando a gente vem, frequenta a nossa igreja católica, apostólica, romana, nós temos completa, porque temos o Pai, nosso Deus, e temos uma mãe, Maria, em qualquer denominação. Então, a senhora costuma sempre vir aqui para as celebrações na igreja de Nossa Senhora da Conceição? Todas as vezes que eu estou aqui em Caruaru, eu venho à missa aqui na Nossa Senhora da Conceição. E a senhora de onde? Sou de Garanhuns. Então, está participando especialmente da festa esses dias. Os dias que estou por aqui. Muito obrigada, Dona Maria. Por Boa nada. celebração para a senhora, tá Muito bom? obrigada a vocês, viu? Obrigada. É isso, Laís. Nós voltamos com você. A programação se estende hoje até a noite. Tem minha celebração às 7:30, tá certo? E programação até o dia 8, que é o dia dedicado à Nossa Senhora da Conceição. Volto contigo. Obrigada, Viliane. Muito bonito a gente vivenciar a fé das pessoas, né? E, claro, como a Viliane disse, fica aí o convite para quem é devoto, para quem.